Olá pessoal, começando mais um vídeo no canal. Deixa eu apertar a pausa, senão vai dar as redes naturais. O marido, agora é diário de obra, né? O marido vai colocar uma janela, gente, na cozinha, porque nossa cozinha não tem janela, gente. Imagina, colocou o ventilador, Jesus. Gente, que poeira que tá aqui. Sejam todos bem-vindos. Vou virar a câmera, vou mostrar pra vocês como que tá a nossa janela. Como tá a nossa janela não, gente, como tá o chão. Olha isso, gente, tava branco de poeira. A janela vai ser ali, ó. Essa janela aqui. Gente, vocês têm noção do que é uma cozinha sem janela? Nossa cozinha é um L. Eu fiz o tour já pela cozinha, pela casa. E as pessoas já conhecem muito bem, quem assiste meu canal, ó. Minha cozinha é isso, gente. É isso aqui. Vai lá, Raiz, ainda mais que você tem que rinite. Gente, olha a pia. Meu Deus, olha isso. Misericórdia, vai ter que dar uma faxina geral. Meu cabelo, então, nem se fala. Nossa, tô sentindo meu cabelo áspero da poeira. A janela vai ser aqui, gente, ó. Meu Deus do céu, quem que gosta de poeira, né, gente? Mas é preciso. Eu também depois dá uma limpeza geral e vai ficar ótimo. Meu Deus, meu cabelo tá... O marido vai colocar a janela e vai, a gente vai arrumar o quintal, gente. Os buracos do quintal. Olha, eu tô maquiada ainda. De outro vídeo ainda, já terminei aquele, comecei esse. Foi uma amiga minha que fez essa maquiagem. Ela colocou cílios, incomodou um pouco porque eu não tô acostumada. Mas é bonito, né, gente? Minha filha disse que cílios grandes... Uma vez eu fiz extensão de cílio, mas não ficou totalmente assim, não. Vai quebrar aí, amor, agora? Gente, olha a fumaça. Agora passou. Fumaça não, poeira. Quando o marido fura, eu fechei o vidro. Eu deixei o ventilador ligado pra lá, ó, pra parede. Não, agora não tá vindo pra cá. Também essa parede tem o quê? 30 centímetros? Essa parede é bem grossa, gente. Eu puxei os cílios, mas ele não sai mais, tá bem colado. Ficarei de cílios para sempre. Meu Deus, eu tô respirando poeira. Os cílios não saem mais, Raíssa. Ficarei de cílios para sempre. Gente. Ai, meu Deus, só poeira. Raíssa tá agoniada, tadinha. Tá alergia. Olha os cimentos, que ele comprou 9 sacos de cimento. E as roupas? Meu Deus, eu nem pensei nisso. Mas eu venho. Ah, a poeira foi pra lá. Ai, gente, ó. Ai, vem tudo pra cá, a poeira. Evolução, gente, ó. A parede é muito grossa, nossa. Que não apareceu você rebolando. Gente, vocês não têm noção da bagunça. Olha isso, gente. Ai, meu Deus, olha o armário. Ai, meu Deus. Fazer um vídeo de faxina pesada depois. Gente, olha a sala. Meu Deus, só pra fazer um buraquinho na parede pra colocar uma janelinha, gente. Agora eu vou pegar esse carrinho e vou lá carregar os... Bater sol ali, eu não vou ficar ali mais, não. Olha. Aqui? Depois da tarde vai bater sol? Olha lá, gente, o entulho, ó. Olha a cor do marido. Nossa, amor, deixa eu arrumar coisa da roupa, vai sujar das roupas. Gente, só falta aquele tanto ali agora. Vou terminar de carregar tudo lá pra trás. O marido já terminou ali, ó. Tá terminando já o buraco da janela. Gente, ó. O marido colocou a janela, ó. Vai só rebocar, sentar. Ele vai colocar o piso que caiu aqui. Aqui eu vou limpar, passar um pano agora, ó. Minha filha já tá passando pano lá pra mim, ó. E vou tirar a poeira. Aí qualquer dia da semana eu faço uma faxina geral aqui. Amanhã eu mostro pra vocês o quintal como tá ficando. Porque hoje nós... Ficamos o dia inteiro ali no quintal mexendo. E agora que a gente lembrou de plantar cebolinha. Agora tá de noite, ó. Aí tô clareando com a lanterna do celular. Pro marido plantar ali. Aí ele consegue enfiar a mão na a unha na terra. Eu não consigo. Eu tinha comprado cebolinha e salsa. Eu fui lá pegar o cimento. Daí eu tinha que me dar 2 pila de troco. Mas uhum. Não. Dá em salsa e cebolinha. Mais cebolinha do que salsa. Uhum. Porque a cebolinha sou... é mais barata. Né? Uhum, tô derretendo. Tomar um banho depois. Ai, gente, o marido fez um arroz delicioso. Chegou aquela batata maluca. Meu Deus, essa batata é mais maluca que a outra. Olha quanto recheio. Que delícia, meu Deus. E vamos comer, gente. 58 gramas.
É, que delícia, essa vale a pena.